Mais rápido. Isso, isso. Mais duas. Forte. Três. Isso. Quatro. Cinco. Mais uma só. Vai, vai, vai. Seis. Encaixe. Oi. Vai, vai. Uma. Isso. Vai. Duas. Isso. Três. Isso. Vai. Quatro. Isso. Vai. Cinco. Isso. Vai. Seis. Rasteira, hein? Vamos lá. Vai, aí. Vamos. Quatro. Vai. Isso. Uma. Isso. Duas. Isso. Vai. Três. Beleza, garoto. Vai. Quatro. Isso. Vai. Cinco. Finaliza. Isso. Isso. Isso, vem. Vem, babão, vem, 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 vem. Isso. Uma. Isso. Vem, vem. Duas. Isso. Vem. Bora, bora, vem, vem. Isso. Três. Isso. Vai, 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 vem. Isso. Quatro. Isso. Bora, bora, vai. Isso. Cinco. Beleza. Bora, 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 vai, vai. A mesma broca finaliza, Douglas. Isso. Isso. Bora, bora. Isso. Uma. Isso. Bora, bora, bora. Isso. Duas. Isso, vem aqui comigo. Vem, vem, vem. Isso. Beleza. Três. Isso. Bora, vai, vai. Oi. Finaliza lá. Ei. Vai, vai. Isso. Beleza. Quatro, né? É. Quatro só duas na. Ei. Bora, vai, vai. Isso. Cinco. Beleza. Vai, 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 vai. Beleza, calma, beleza. Calma. Calma. Hã? Cama. A cama, a cama, a cama, a cama. Isso. Uma. Não tem não? Isso. Uma, não. Vem, vem. Hã? Duas. Não dá pra fazer não, cabeça. Vem, vem. Quebrei, mas tá bom. Vem. Isso. Vem, vem. Isso. Três. Vem. Isso. Quatro. Negativo, essa é seis. Beleza, fera, finaliza.